nada, com coisa nenhuma. Isso é muito frio, mangou com a mãe de mundinho. Mas você não lhe deu um sopa? Um sopa é. É fomarda, é fomamaiá, é fomeia gaide com o tapão. Eu ainda estou a ver a badaia, me com a recording. Quando você ficou com o furaixa? Ah, eu gostava, mas que nem.